carro e muito pouco chão. Tem muita gente, muito pouco pão. Tem muito papo e muito pouca ação. Muito parente, muito pouco irmão. E então, o que vamos fazer então? Com mais um milhão. E depois, o que vamos fazer depois? Com um grão de arroz. Tem muito pouca dúvida e tem muita razão. Tem muito pouca ideia e muita opinião. Muita pornografia e muito pouco tesão. Muita cerimônia e muito pouca educação. E então, o que vamos fazer então? Com mais um milhão. E depois, o que vamos fazer depois? Com um grão de arroz. E muito pouco. Tem muito e muito pouco. Tem muito pouco e muito. Muito pouco e muito. Tem muito pouca dúvida e muita razão. Muito pouca ideia e muita opinião. Muita pornografia e muito pouco tesão. Muita cerimônia e muito pouca educação. Mas tem muito carro e muito pouco chão. Tem muito dente, muito pouco pão. Tem muito papo e muito pouca ação. Muito pouca gente, muita multidão. E então? E então? E depois? E depois? E então? E então? E aí? E aí?